Tá, tô chamando os meninos do grupo já também. Vamos chegando, chama os amigos. A live tá, o link da live tá nas redes sociais da Rasky, no Face, no, tanto no Rasky Aprendiz como no Rede, no LinkedIn, tá também no Instagram. Chama, ô, professor Inajá. Professor Inajá sempre junto com a gente, tá top. Vamos lá, Sofia, olá, tudo bem? Leonardo, Bruno Godoy, Milena, Jennifer. Chamem todo mundo, chamem todos para participar dessa live que vocês não podem perder. Não podem. Porque eu não vou perder, sabe por quê? Porque eu quero aprender a fazer redação aos 40 anos de idade, porque sempre é importante, é sempre bom escrever bem, gente, em qualquer idade, em qualquer momento. Porque a comunicação escrita é você. É muito complicado, pelo menos para mim. Depois a professora vai falar um pouquinho, que ela que tem o know-how aí do assunto, né, o saber da coisa, de você colocar as ideias no papel. O falar é sempre mais informal, né? Você consegue, mesmo no embromation, na enrolação, conseguir passar o que você está querendo passar, mas quando você tem que colocar no papel, tem todo
Tem toda uma estrutura que você tem que seguir e isso faz toda a diferença. Então, essa live de hoje vai para vocês e para mim também. Professora tá novinha, professora Thaís é novíssima, gente. Então, aqui, sem mais delongas, que eu acho que todo mundo já conhece a professora Thaís. A professora Thaís é do Polo de São José dos Campos. Ela está na RASC desde 2012 conosco. E ela vai falar hoje sobre Enem e redação. Gente, aproveitem bastante, que eu vou aproveitar aqui. Anotem, peguem papel, caneta, anota todas as dicas que a professora vai passar aí para vocês, tá bom? Enquanto ela fala um pouquinho. E eu estarei aqui nos bastidores. Thaís, é com você, fica à vontade. Obrigada, Adriana. Pessoal, boa tarde. Estou vendo todos os nominhos de vocês. Galera do meu polo, galera de outros polos, professores maravilhosos aqui. Dá até medo, né, da gente falar para professor. Mas vamos lá. Gente, a gente trouxe esse tema porque, além do Enem já tá aí batendo na nossa porta, eu sei que muitos, né, vão acabar prestando o Enem esse ano, mas se você não for fazer o Enem, gente, vestibular, concurso público e até mesmo para produzir um bom texto, redigir um texto legal, até mesmo um e-mail. Como a Adriana falou, né, a comunicação escrita, ela é extremamente importante. É importante a gente saber se comunicar, tá bom? Bom, então vamos lá, vou começar porque o assunto é um pouquinho extenso e aí a gente vai conversando no chat, ok? Qualquer dúvida, qualquer pergunta, pode mandar aqui que eu estou acompanhando vocês. Vamos lá? Bom, todo mundo sabe que o texto do Enem, a redação do vestibular ou do concurso público é um texto dissertativo argumentativo. O texto dissertativo argumentativo nada mais é do que aquele texto no qual você coloca a sua opinião, no qual você defende o seu ponto de vista, você faz uma análise sobre algo que está sendo dito, se você concorda, se você não concorda. E o importante sempre num texto dissertativo argumentativo é você apresentar um ponto de vista, você discutir com argumentos e você fazer uma análise crítica do texto. Eu vou passar aqui para vocês que é o esquema de um texto dissertativo. Todo mundo que já estudou, viu um pouquinho nas aulas de língua portuguesa na escola sobre o texto dissertativo, viu esse esqueminha, não é? Ninguém aqui olhou isso aqui e falou: Meu Deus, que é isso? É algo já que faz parte do cotidiano, principalmente dos alunos aí do terceiro ano do ensino médio. Então, o esquema da dissertação é esse, né? Tem que ter a introdução, o desenvolvimento e a conclusão. Mas o que é importante em cada um desses quesitos? Primeiro, lá na introdução, é a parte do tema, né? É onde você começa o seu texto. Thaís, eu posso começar o texto escrevendo, na minha opinião, vírgula. Pode, pessoal? Vocês começam o texto assim? O que vocês acham? Quem aqui começa o texto escrevendo o texto dissertativo, argumentativo, bota lá. Na minha opinião, não, né? A gente começava assim quando a gente estava lá no sexto ano e aí depois a gente entendeu que o texto dissertativo, argumentativo, ele já é a sua opinião. Então, você não precisa colocar novamente, né? Seria uma redundância. Então, você coloca o tema, você coloca o problema, você já vem com uma problematização e coloca a sua tese. Logo na introdução, tem que ficar claro para o corretor o que você acredita sobre aquele tema. Você concorda, você discorda, tem que ficar claro uma posição. Quando a gente escreve um texto dissertativo, argumentativo, a gente não utiliza palavras como eu acho. Por que não? Porque quem acha, gente, não tem certeza. Se você não tem certeza, você não tem tese, você está lá em cima do muro. Então você tem que definir bem.
Ah, Thaís, eu vi que na sua introdução aqui, em nenhum momento você não colocou o título. Eu tenho que colocar título na minha redação? Gente, vamos lá, assunto polêmico, tá? No manual do candidato do Enem, não está escrito que há obrigatoriedade de se colocar o título. Quando é obrigatório, vem escrito na proposta de redação. Por isso tem que ler bastante, né, a proposta. Então, se está escrito dê título à sua redação, opa, é obrigatório. Caso não esteja, não é. O do Enem não é obrigatório mesmo, tá bom? Agora, se você quiser colocar pode, pode, tá? Minha opinião, eu creio que deve se colocar. Por quê? O Enem, gente, é uma prova tão rica, é o momento de você demonstrar o seu conhecimento. E quando você coloca o título é o abre alas da sua frente. Então, se você já coloca um título bacana, pô, o leitor, oh, perdão, o corretor, gente, já faz até assim na cadeira, já soma e fala: opa, vem coisa boa por aí. Anima as pessoas que vão corrigir a sua redação, que já demonstra um domínio. Gente, depois da introdução vem o desenvolvimento, no qual você trabalha a sua argumentação. Obviamente, sempre argumentos reais, né? Com base consistente. Argumentos como a minha mãe falou, eu ouvi vozes, me disseram, passaram no grupo do WhatsApp. A gente sabe que, apesar de parecerem ser reais, muitas das informações que a gente recebe nesses áudios ou nessas correntes de WhatsApp são totalmente fake news. Então, todo o argumento que você for colocar, pessoal, né, tenham base, saibam se aquilo é verdadeiro ou não. E para finalizar, a conclusão, que é a retomada, quando você retoma o problema. Então, você já colocou o que é, você colocou os seus argumentos, para começar a concluir, né? Você vai fechar o seu texto. Retoma lá o problema, e uma parte que até a gente vai falar um pouquinho separadinha, né? Que é a proposta de intervenção, eu vou falar um pouquinho mais para frente, né? E é a reafirmação da tese. Nesse momento, você fecha o seu texto. Gente, lembrem-se, quando você for escrever um texto, o seu texto, você tem que imaginar ele como um circuito fechado. Tudo tem que fazer sentido, tudo tem que estar dentro do contexto. O seu título tem que fazer sentido com a sua argumentação, tem que fazer sentido com a sua introdução e, obviamente, com a sua conclusão, né? Tem que ter toda uma coerência. Fiquem tranquilos, tá? Que eu não vou focar muito na estrutura, porque a gente já viu essa estrutura várias e várias e várias e várias vezes, tá? O que eu vou fazer hoje é dar dicas importantíssimas para você aprender a se organizar para fazer uma boa redação. Ok? Então vamos lá. Quero a participação aí de vocês. Me respondam. Para escrever uma redação, requer planejamento? E aí? Eu tenho que pensar, tenho que bolar uma estratégia ou não? Pego a caneta e começo lá a psicografar quase. O que que vocês acham, povo? Sara está dizendo que sim. Bruna também. Minha. Olha lá. Galera achando que sim, né? Daqui a pouco vocês vão perguntar se eu vou começar a falar do PPCP. Precisa de PPCP, planejamento, programação e controle da produção também? Ah, minha parceiraça Rochelle aí, ó. Tá aqui na sala ao lado, gente. Beijo. Sim. Gente, sem planejamento, seu texto não sai legal. Quando eu pego para corrigir redação e eu vejo o caderno de prova e o camarada não usou a parte do rascunho, meu amigo, eu sei que aí vem. Ou senão, eu escuto assim, sabe? Vamos ver se alguém se identifica.
Ah, professora, eu fiz o rascunho, sabe? Mas na hora que eu fui passar a limpo, estava totalmente diferente. Não é? O que você fez rascunho? E muitas vezes eu já li rascunhos que estavam melhores que a produção final. Olha que doideira. Então, é muito importante se planejar. Bom, então vamos lá. Como agora aqui eu vou ensinar para vocês a como fazer esse planejamento. Como começar? Sentou lá, recebeu o caderno de prova. Você vai começar pela redação? Você não vai? Gente, isso vai muito de cada um. Tem gente que começa pela redação, tem gente que deixa mais para o fim. O que eu sempre recomendo, não deixem 100% para o final. Você não vai deixar meia hora, né, para você concluir a sua redação, né? Uma hora é bom? É, mas eu sempre recomendo para que você deixe, faça a redação no meio. Começa lá, talvez com uma matéria que você tenha mais habilidade, né? Uma coisa que você já manja, porque aí você ganha confiança, né? Você fala, opa, que beleza, olha, tô mandando bem. Sente um pouquinho de confiança para depois você ir lá para você fazer a sua redação. Bom, pegou lá a sua proposta de redação. Primeira coisa que você vai fazer, você vai ler a frase tema. Olha, por quê? Às vezes teve um ano que foi aquele ano que foi sobre os algoritmos. Gente, aquela frase era muito complexa. A galera leu e falou: não estou entendendo nada. Por isso que primeira coisa é ler aquela frase. Mas não é simplesmente ler. Você vai interpretar aquela frase. Você vai tirar aquela frase do macro e você vai delimitar ela para você chegar realmente ao tema que estão querendo. Eu trouxe aqui para vocês, ó, um exemplo que é do Enem de 2015. Ó, a frase era essa aqui: a persistência da violência contra a mulher na sociedade brasileira. Beleza. Leu isso daqui. Primeira palavra que te chama a atenção é violência. Beleza. É um texto sobre violência. Ó, olha como é macro, né? Violência. Poxa, tem tanta coisa que pode abranger esse tema. Vamos delimitar? Continua lendo. Violência contra mulher. Opa, delimitei mais um pouco. Então, não é contra idoso, não é contra criança, né? É o meio ambiente, é realmente contra mulher específico. Dá para delimitar mais? Tem mais informação? Tem. Olha lá, violência contra mulher na sociedade brasileira. Agora você já delimitou demais. Não é para falar o que ocorre, né, com a violência contra a mulher lá nos Estados Unidos, na China, na Coreia, não. Aqui na nossa sociedade. Beleza, vou escrever sobre a violência contra a mulher na sociedade brasileira. Vou falar que nada está dando certo, né? Vou falar um pouquinho da Lei Maria da Penha, mas que não tem fiscalização. Gente, estaria tudo bem? Estaria. Mas olha a palavrinha que a gente está esquecendo. A palavrinha persistência. Isso é para delimitar ainda mais o seu texto. Por quê? A persistência. Persistência é algo que começou e não acabou. É algo que persiste, é algo que continua. Opa, então a banca, ela não deseja que você somente fale sobre a violência contra a mulher. Ela deseja que você trace uma linha do tempo, que você faça um paralelo entre passado e presente, falando sobre a violência contra a mulher. Realmente, aqui hoje nós temos a Lei Maria da Penha, falta fiscalização, um monte de coisa. Mas como é que era antes? E aí? Olha só como é importante a gente ter base, não só dentro da língua portuguesa. Quando a gente vai escrever um bom texto, a gente tem que ter informações de todas as áreas. Por exemplo, se você estudou bastante em história, você sabe, por exemplo, que até 1890
existia uma lei no qual o marido podia, né, bater na mulher se ela fizesse alguma coisa que desagradasse ele, se ela não cumprisse com as suas funções, digamos assim, do matrimônio. Gente, parece que é muito tempo atrás, mas não é. Antigamente as mulheres tinham que pedir permissão para o marido para trabalhar e um monte de atrocidades. A lei realmente Maria da Penha foi um marco, é algo que passou a dar voz à mulher, enfim. Então, aqui, a proposta era essa. Mas vocês estão vendo que como às vezes a gente, de bater o olho, a gente esquece uma palavrinha ou outra que fazia tanta importância no seu texto? Então, é importante você destrinchar a frase-tema. Olhar para essa frase, fazer quase uma análise sintática dessa frase. Separar, né, em tudo, as palavras, o que cada uma significa. Porque, às vezes, o que mais tem dentro das provas do Enem são redações que zeram porque acabou fugindo do tema. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos continuar. Beleza. Depois, o que a gente faz? A partir do momento que você já sabe o que você tem que escrever a partir lá da frase, do seu tópico frasal, da proposta de redação, você vai ver a coletânea de textos. Gente, não passem batido por aqueles textos. Aqueles textos, realmente, houve uma pesquisa para se colocar lá. Aqueles textos foram escolhidos por alguém. Então, não é simplesmente, ah, tá bom, legal. Não, lê. Aquele texto é ainda mais para você delimitar a sua proposta, para você saber o caminho que você vai seguir. Thaís, eu posso copiar informações do texto? Não, gente. Segundo o manual do candidato do Enem, não pode, tá? Poxa, mas tinha um dado tão legal lá, não pode copiar mesmo? Não, tá? Você até pode fazer referência a um pensador que o texto está citando, né? É para ajudar, mas não copiem, bom? Não copiem, porque perde muito ponto por isso. Zera a redação? Não, não zera, mas acaba perdendo ponto, bom? Então, aquele texto está lá para você entender para qual caminho a banca quer que você vá. Depois que você escrever o seu texto, você vai perceber que se o seu texto fizesse parte dessa coletânea, ele não ia ficar tão distante, ia fazer sentido. Agora, se você escreveu o seu texto e seu texto está totalmente diferente do caminho que os textos da coletânea, aí, meu amigo, você tem um problema. Pode refazer esse seu texto porque não está legal. Vamos lá. É, gente, tem muita gente que não sabe dessa informação de que não pode copiar que perde ponto. Mas está lá no manual do Enem, está lá no site da Enep, quem quiser pode procurar. Eu falo, gente, quem não lê edital, não passa em prova. Isso vale para concurso público, isso vale para vestibular. Tenham o costume de ler o edital, ver o que realmente pode, o que não pode, o que realmente os corretores avaliam. Isso é muito importante. E no Enem, gente, cada décimo, né, faz a diferença para uma vaga aí num ProUni, num Sisu, ok? Então, beleza. Leu lá a coletânea de texto, agora é mão na massa. Você vai começar com a sua listagem de ideias, o seu brainstorm, né? Chuva, tempestade de ideias. Você vai parar e vai se perguntar: o que eu sei sobre esse tema? Beleza, o que eu sei sobre isso? Gente, vale tudo nessa hora, tá? Coloca um tópico para ficar bem visível, coloca lá. Poxa, eu sei uma pesquisa que eu vi lá no jornal, vou colocar. Poxa, eu sei um argumento de uma autoridade, eu sei uma citação de um pensador, eu sei uma referência de um livro. Por isso que você, amiguinho, que está se preparando para o vestibular, que está se preparando para o Enem, ler é fundamental.
Nessa altura do campeonato, a gente já tem aí possíveis temas, né? Então, como que você vai fazer para treinar? Escrever, procurar, ler notícias, né? Ler pensadores. Pega um tema, vê lá quem, algum pensador que fale sobre aquele assunto. Leia, entenda. Porque às vezes, gente, uma citação é muito legal, mas se ela não tem nada a ver com o tema, aí não adianta nada você colocar. E você tem que atribuir a frase para quem realmente pertence. Às vezes vocês procuram no Wikipédia, né? Procura em sites, e aí uma frase é atribuída para umas 50 pessoas diferentes, né? Então, vão a fontes seguras, tá? E tenham isso. Thaís, não tenho nenhum pensador, não tenho nenhuma situação, nenhuma citação, nada me vem à cabeça nesse momento. Gente, calma, ativa os seus conhecimentos prévios. Não tem problema se você não tem nenhum dado, nenhum número, tá? O importante é que você coloque suas impressões sobre o tema, o que você acha, o que você realmente sabe. Coloca tudo isso em tópico. Pode ser muita coisa? Pode. Um conselho que eu dou, fique uns 10 minutos nessa função. Mais que isso, também não, tá, gente? Porque senão você, uma hora de prova, você tá lá. Tem duas páginas só de brainstorm. Não, tá? Bora lá. 10 minutinhos, pensa lá numas ideias. Nesse momento, sem filtragem, só coloca, vai colocando no papel. Fez isso? Você vai para o nosso quarto passo. Que é aquele momento onde você vai organizar as ideias. Agora que está tudo visual, você vai olhar ali, você vai ver e fala: poxa, não é que eu sei bastante coisa sobre isso? Aí você vai ver o que que realmente faz sentido, qual é a ideia que tem a ver com a outra. Poxa, essa ideia aqui, esse argumento que eu coloquei, ele é totalmente de oposição aos outros. Posso colocar? Não. Lembra da coerência, né? Então, a partir desse momento, você vai olhar e você vai ver o que realmente vale a pena. E quando você fizer isso, você já vai saber o que que vai ser a sua introdução, o que que vai ser o seu argumento 1, seu argumento 2, a sua proposta de intervenção. Nesse momento, você vai montar o esqueleto da sua redação. Sabe aquele esqueminha que eu mostrei para vocês lá no slide 2? A introdução, a tese, o argumento 1, argumento 2? É exatamente isso que você vai fazer. Só depois que você fizer isso é que você vai fazer o seu rascunho, tá? Não é ainda a parte final. É o seu rascunho. Ok? Escreve o seu rascunho. Procura já evitar todos os erros, presta atenção, né? Coloque letras maiúsculas no início de frase, espaço de parágrafo, todas aquelas coisas que vocês treinaram durante o ano todo, façam isso. Tá bom? Gente, proposta de intervenção. Ai, que medo, meu Deus do céu! Como é que eu vou resolver esse problema que eu arrumei aqui? Meti o pau na proposta de redação e agora eu tenho que consertar. Como que eu vou fazer isso? Gente, calma. Neste momento, não façam como psicose, fiquem doidos. Relaxem, respirem fundo. Para a gente fazer uma proposta de intervenção bem bacana, bem show de bola, tenha em mente. Você não vai conseguir solucionar o problema inteiro. Aquela frase, uma andorinha só não faz verão, é verdade. Se o tema fosse violência realmente contra a mulher, a persistência, igual eu dei para vocês o exemplo ali, você vai conseguir resolver? Não, gente, é impossível. É a mesma coisa quando a Miss fala que ela deseja a paz mundial. Não vai rolar. Mas você tem que tentar amenizar o problema. Também, você não pode falar, gente, o negócio não tem solução, não. É continuar o barco, segue em frente. Não, você tem que mostrar alguma proposta do que se fazer. E na hora que você for escrever a sua proposta, você tem que responder quatro perguntas. Primeiro,
O que pode ser feito? O que pode se fazer? Leis, palestras de conscientização, tá? Enfim, alguma coisa que possa ser feito. Dois, quem pode fazer? Quem que vai fazer isso? Lembrando, se você tiver o conhecimento para ser específico, poxa, você ganha muitos e muitos pontos. Por exemplo, quando, ao invés de você falar o governo deve criar leis. Beleza, mas que setor do governo? Quem? Ministério, Poder Judiciário, Legislativo. Então, tenha esse conhecimento, né? Poxa, a rede de proteção. Rede de proteção formada por quem? Por assistentes sociais, por UBSs, né? Enfim, quando você delimita mais ainda quem pode fazer, isso traz um conhecimento muito vantajoso para o seu texto. O terceiro, como pode ser feito? Beleza, e aí, como vai fazer isso? Plebiscito, né? Vai fazer uma votação. Isso vai ser, essas palestras podem ser feitas pelo sistema de saúde, né? Nas UBSs, para quem? E o final, para que pode ser feito? Isso vai ajudar em quê? Gente, a proposta de intervenção não é algo muito difícil. Vocês têm que pensar que o simples é uma proposta de intervenção. Na verdade, o corretor, quando ele está lendo o seu texto, ele quer ver algo que é possível de ser executado. Mesmo que você dê ali, até mesmo igual esse exemplo que eu citei, de campanhas de conscientização, com círculo de palestras, é algo possível, simples de se fazer e que pode sim surtir um resultado. Então, algo simples que você possa trabalhar e que não seja uma ideia doida da sua cabeça. Às vezes você cria algo tão mirabolante que é impossível de se fazer. Tá bom? Perderam um pouco o medo da proposta de intervenção? Todo mundo vai fazer uma proposta show aí da próxima vez que prestar o Enem? Vem. Gente, tem uma dica para vocês, que é a minha dica pulo do gato. É um segredinho aí que eu tenho para vocês. Estão me ouvindo? O áudio tá tudo bem? Dá um ok para mim aqui, gente. Sim? Tá joia? Vai sim, Sofia, tenho certeza. Vamos lá. Gente, uma dica muito importante que muito tempo, mas que procurem fazer. Deixe o texto de vocês descansar. O texto ficou cansado, meus amigos. Bom, como é que funciona isso? Às vezes, quando a gente produz um texto, a gente já está lendo, a gente decorou aquele texto. E isso faz com que a gente não consiga ter um olhar. Então, deixe aquele texto paradinho na dele e vai fazer outra coisa. Bora lá fazer umas 10, 15 questões, sei lá. Depois, pega aquele texto e lê novamente, sabe? Dá aí uns 15, 20 minutos de tempo para aquele texto, até meia hora. Quanto tempo vocês realmente puderem, né, deixar aquele texto vai ser melhor. Gente, vocês vão ver. E quando você volta para ler aquele texto, você encontra cada erro que você fala, gente, cadê a pontuação? Nossa, olha como eu escrevi essa palavra errada. Às vezes isso acontece quando, não sei se vocês já tiveram a oportunidade de fazer isso. Às vezes a professora pede para vocês fazerem um texto para entregar uma semana depois. Aí você escreveu e você deixou para finalizar na sua casa. Quando você vai pegar aquele texto novamente e você começa a ler, você fala, gente, eu não acredito que eu escrevi isso. Era eu mesma? Tem certeza? Porque no momento que você escreveu,
você não tinha essa distância do texto, né? Você estava ali, aquele texto e você era uma pessoa só. Então você não conseguiu analisar e nem corrigir aquele texto. Por isso que essa dica de deixar o texto descansar é muito importante, porque você vai conseguir, você vai ter lá o distanciamento adequado para você corrigir. Gente, e corrijam tudo. Pontuação, acentuação, tá? Tudo que vocês acharem que ler até um pouquinho em voz alta. Acho legal quando a gente lê em voz alta, porque a gente se escuta e aí a gente consegue perceber, principalmente cacofonia, né? Quando o som fica esquisito, né? Eu vi ela, né? Então eu amo ela. Então, às vezes quando a gente lê não em voz alta, esses detalhes acabam se perdendo, bom? Gente, muito legal essa dica, vai. Não sei se alguém faz, já coloca aí, fala, não, Thaís, eu faço isso sempre. Coloca aqui no chat para mim saber. Se você não faz, passa a fazer a partir de agora. Você vai ver como seu texto vai modificar. Gente, o que que será que esse povo doido do Enem presta atenção na hora que vai corrigir? Será que tem alguma tabela? Será que tem alguma coisa que eles seguem? Ou será que cada um corrige de alguma forma? Vamos lá. Na verdade, existem cinco competências, tá bom? Cinco coisas que eles analisam dentro do seu texto. Poxa, tá aí só cinco? Só cinco. Se você atingir essas cinco, meu amigo, nota 1.000 no Enem. Primeira, demonstrar domínio da norma culta da língua escrita. Poxa, já era. Vou ter que escrever de uma forma rebuscada, sendo que nem eu entendo. Gente, não. Escrever difícil não é ter domínio da norma culta. A norma culta nada mais é do que aquela norma que mais se aproxima da gramática correta. Você vai colocar gíria no seu texto? Não. Abreviação? Não. Né? Caso você queira colocar gíria, gente, aspas, né? Às vezes você quer se referir a alguma coisa. Mas vocês têm que, primeiro, norma culta não é linguagem de internet, você não está fazendo textão no Facebook, né? As palavras ainda existem acento, pontuação. Então, é você escrever o mais próximo da gramática. Só isso. Dois, compreender a proposta de redação e aplicar conceito das várias áreas de conhecimento para desenvolver o tema dentro dos limites estruturais do texto dissertativo argumentativo. Nossa, entendi nada. Gente, nada mais é do que você conhecer a estrutura do texto dissertativo argumentativo. Você saber que o texto dissertativo argumentativo tem introdução, desenvolvimento e conclusão. Então é você conhecer essa estrutura da redação e conhecer a proposta, você não fugir do tema. Uma coisa muito importante, ter posicionamento. Às vezes tem gente que coloca um argumento contra e um argumento a favor. Ah, o que é isso? Você tem duas opiniões, meu amigo, é uma só. Então, ter uma única opinião, ter uma única fala, que tem super a ver com a nossa proposta, nossa competência 3. Selecionar, relacionar, organizar e interpretar informações, fatos, opiniões e argumentos em defesa de um ponto de vista. A famosa coerência. Lembra que eu falei para vocês que o texto é um circuito fechado? Exatamente isso. O seu texto, se você é contra no início, no final também você tem que continuar sendo contra. Se você é a favor no início, mesmo esquema, você não pode mudar de opinião no meio do percurso. Não pode ir lá escrever, gente, isso acontece tanto. Vocês começam escrevendo super legal uma introdução, né? Você coloca lá dois argumentos super válido, super bacana. E aí na sua conclusão, você coloca assim, ó, porém, meu Deus,
Porém, o quê? Mas, gente, você está se contradizendo. Embora, vá embora para sua casa, amigo. Por isso que a gente, isso até é um pouco sobre a competência 4, né? Que seria a coesão, a busca correta por conectivos. Você tem que saber as conjunções, que são essas palavrinhas que ligam ali as orações. Você tem que saber quando usar. Se você dá a ideia de adversidade, de algo que você disse, você está dizendo tudo isso. Depois você vem com uma conjunção adversativa, está dizendo, ó, eu acredito tudo isso, mas tem uma coisa que eu não acredito. Não, não. Então, início, né? Coloca lá uma conjunção conclusiva, né? Concluindo, portanto, tá? Enfim, tem uma lista lá gigantesca. Mas tudo isso faz parte, tá? A coesão, que é a nossa competência 4, né? Como você vai construir essa argumentação, é basicamente com os conectivos, com os pronomes, com as conjunções, todas corretas. Saber o uso dessas classes gramaticais, gente, é super importante. E para finalizar, a nossa quinta competência: elaborar proposta de solução para o problema abordado, mostrando respeito aos valores humanos e considerando a diversidade sociocultural. Ou seja, é olhado a sua proposta de intervenção? E a sua proposta de intervenção tem que haver com valores humanos e considerar a diversidade sociocultural. Frases radicais, vou dar um exemplo absurdo, mas que eu já vi num texto. Bandido bom é bandido morto. Gente, óbvio que isso fere os valores humanos. Então, na sua proposta de redação, gente, você tem que pensar nos direitos humanos. Ai, Thaís, é um absurdo você falar isso. É absurdo? É, mas você tem que pensar muito bem quando você for pensar numa proposta. E além dos valores humanos, obviamente, a diversidade sociocultural. Essa competência, ela foi pouco atingida, principalmente no ano que o tema foi intolerância religiosa. Nossa, você vê uns exemplos que caíram na rede realmente de assustar, tá? E são essas cinco competências. Pessoal, meu último assunto com vocês. Quem me conhece sabe, eu tenho uma bola de cristal na minha casa, assim, sabe? Eu tenho uns paranauê, é bem interessante. E aí, eu cheguei, depois de muita pesquisa, a cinco possíveis temas para o Enem. Se eu acertar um desses temas, por favor, né? Eu quero todas as congratulações. Não, mas falando sério, são temas que depois de muita pesquisa eu achei que pode ser. E para quem vai prestar o Enem, fazer pesquisa sobre esses temas, gente, para ontem. Tá bom? Então, ó, primeiro tema: fortalecimento e valorização do SUS. Gente, a área da saúde foi uma das áreas mais comentadas esse ano, obviamente por conta, né, da pandemia do Covid-19, né? E a gente teve também um trelelê, né, da privatização do SUS, enfim. Então aqui a gente tem duas esferas: a esfera política e a esfera da saúde. E aí, a gente sabe que o SUS, falta de equipamentos, falta de médico, né, um monte de problemas, mas também sabemos o quanto ele foi importante durante a pandemia e também sabemos que muitos países não têm um sistema único de saúde. Os Estados Unidos é um exemplo. Lá você passou mal, você ficou doente, gente, você paga. Sofreu um acidente e te levou para o hospital, quando você sai do hospital, você já paga a conta ali mesmo. Então, muitas pessoas ficam doentes, muitas pessoas não fazem um exame, não vão ao médico por conta realmente das condições financeiras. E aqui nós temos isso. Então, isso é importante, isso é legal, né? Quais outros países que têm? Então,
ter esse conhecimento sobre o Sistema Único de Saúde, acho muito válido, acho interessante, acho sim que pode ser um tema muito forte para esse ano. Alguns colegas meus acham que não por conta de ser polêmico. Se vocês forem parar para pensar, o Enem foge um pouquinho de polêmica, né? Mas eu voto, hein? Minha primeira opção. Então, se alguém quiser apostar aí, ó, brincando. Mas eu creio que pode ser, viu? Bem, bem forte. Segundo, também é dentro da esfera da área da saúde aí, né? E aqui a gente tem dois temas. Primeiro, que é os cuidados com a saúde mental no Brasil. Gente, principalmente esse ano de isolamento social, né? O que os casos de depressão, transtorno de ansiedade, humor aumentaram, aquela síndrome, não é síndrome, é transtorno de borderline, isso? A síndrome do transtorno de borderline, muito, muito falado, muito discutido, né? E o quanto há de influência genética, causas físicas, mas também influências de fatores externos como estudo, trabalho, cobrança de familiar, a exigência sempre de estar sendo o melhor, de estar sempre disponível, o trânsito, né? Enfim, todas essas questões que envolvem a saúde mental, principalmente do brasileiro, principalmente a relação financeira. Então, tudo isso aí pode vir dentro de um tema do Enem. Ainda falando em saúde mental, tem aí outra vertente, que é os impactos psicológicos do uso das redes sociais pelos jovens. Eu não estou muito crendo nesse, tá? Isso aí é só uma vertente que pode ser, até porque foi o ano, não, ano retrasado, né? Que foi sobre os algoritmos, que falou um pouquinho sobre as redes sociais. Isso, ó, a Cintia, transtorno de. Gente, que dicção! Borderline, isso. Então, ó, quem não sabe, quem não tem nem ideia do que se trata, dá uma pesquisada que pode ser útil para vocês. Então, como há 2 anos já teve uma temática parecida, mais de leve com essa, eu não aposto tanto, mas pode ser algo que possa surpreender e vir aí, falando sobre a influência das redes sociais, principalmente na vida dos jovens aí, né? O quanto impacta, e pode sim trazer transtornos, depressão, ansiedade, por conta da comparação, né? Enfim. E até mesmo por conta do vício, né? Que a gente sabe que as redes sociais, elas podem ser até mais viciantes que drogas lícitas e ilícitas. Gente, ó, essa é forte também, hein? Os efeitos dos desastres ambientais no Brasil. A gente sabe que teve dois desastres ambientais muito fortes aqui, que era o caso de Brumadinho e de Mariana, lá em Minas, né? Não teve nada disso dentro de proposta no Enem. Faz tempo que não rola uma proposta relacionada ao meio ambiente no Enem, então pode sim vir muito forte, né? Você pode aí ter uma abordagem social, né? Sobre o quanto a vida das pessoas que dessas cidades, né, que perderam não só entes queridos, mas perderam suas casas, perderam suas vidas com esse acidente, ou também dentro do campo aí ambiental. Bom, minha outra proposta, minha quarta, né? A importância e os desafios da oferta de educação financeira nas escolas do Brasil. Gente, a gente sabe que com a pandemia, com o isolamento social, muitas pessoas perderam os empregos, muitas pessoas viram o seu orçamento ficar de ponta cabeça. E esse tema vem para a gente refletir no quanto é importante a gente falar sobre educação financeira desde quando as crianças são pequenininhas dentro da escola, dentro da rede pública. Quais seriam os ganhos a gente jogar esse tema, a gente ter essa matéria dentro da escola? A gente falar
sobre como poupar, como investir. É, muitos de vocês, quando entram na RASP com 16 anos, não sabem o que é a diferença de poupança, de conta corrente, como se dá para poupar, como se dá para investir. Imagina você aprender isso na escola, o quanto pode ser benéfico. Será que se a gente já tivesse aplicado isso hoje, a economia do nosso país estaria desse jeito? Será que seria necessário as pessoas realmente furarem o isolamento social, né? Por conta de ter que trabalhar para sobrevivência, né? Para a subsistência da sua família? Esse é um tema muito legal. É, a Sofia gostou bastante, ó, falando aqui. Eu também acho muito válido, a gente teria muito o que falar. E pode ser algo que venha forte, sim. Bom? Minha última recomendação aí, que seria sobre o envelhecimento e os direitos da população idosa no Brasil. A última vez que o Enem falou sobre o idoso foi em 2009. Aí a gente já teve trabalho infantil, a gente já teve o dos imigrantes, intolerância religiosa, lei seca, né? Já veio já um monte de coisa depois disso. Então faz tempo que não falam dos nossos velhinhos, dos nossos idosos. Pode ser, pode. Principalmente porque tem a reforma da Previdência, tem o Estatuto do Idoso, né? Foi aprovado aí uma lei de incentivo fiscal em fevereiro agora desse ano para as empresas que contratarem, né, as pessoas com maior de 60 anos. Então, assim, vem muita coisa acontecendo dentro dessa esfera. Então, pode sim que venha algo relacionado, tá? Então, quem não nem sabe o que aconteceu na reforma da Previdência, quem nem conhecia, nem sabia que existia o Estatuto do Idoso, fica de olho, gente, já tem que saber. É, eu acho que pode ser, viu, Thaís? Eu confio nesse tema, tá? Gente, isso é tudo pessoal. É, eu não sei, Adriana, como a gente está em relação ao tempo. Oi, Thaís. Olha, se quiser, fica à vontade para dar as últimas considerações. Foi muito Foi muito legal. rápido. Pessoal, estão me ouvindo? A Thaís também está me ouvindo? Amor, Sara, que Realmente, bom. se eu pudesse, a gente ficava aqui da 1h30 assim que feia, falando sobre redação. É verdade, foi muito legal. Mas no que eu puder ajudar, a gente, estamos Pessoal. aí. Agradeço imensamente a presença de todo mundo, todos os meus alunos, todos os meus ex-alunos, família aqui. Olha. Pode falar, Adriana. Foi maravilhoso, né, gente? Rafa de São Paulo, a mais nova loira da RASP. Muito bom. Gente, eu anotei tudo que a professora Thais falou. Tudo, tudo. Estava aqui eu anotando quietinha, anotando tudo, porque sempre é muito bom. E vamos exercitar todas essas dicas incríveis que ela falou pra gente. Passou tão rápido, né? Podia ter falado Nossa, aqui gente. até. Viu? E a gente agradece de coração, Thaís.
Se quiser falar mais alguma coisa, pessoal, se quiserem perguntar mais alguma coisa, aproveitem a professora aí, hein? Pode falar o que você quiser, Thaís. Se quiser dar últimas considerações, fica à vontade. Agora sim eu estou te escutando, antes eu não estava. Você me escuta? Gente, acho que caiu a da Pro. Oh, meu Deus. Mas a gente agradece imensamente a todos vocês que ficaram aqui conosco. Eu vi que vocês ficaram bem concentradinhos, prestando atenção, né, no que a Pro estava conversando, falando aí para vocês. Parabéns. Obrigada, gente. Conhecimento nunca é demais, informação nunca é demais. E agradecemos a todos vocês que ficaram conosco aqui, tá bom? E até a próxima, agora dia 30, com a professora Ana Paula de Taubaté, vai falar com a gente também, tá? Então, aguardem. Hoje foi de Enem Redação. Fiquem com as dicas e vamos treinar, tá bom? Até a próxima, pessoal. Beijo grande. Tchau, tchau. Boa tarde, Sophie.